sempre uma alegria estar no vosso meio e ter o privilégio de ter sido convidado para anunciar a palavra de Deus nesta manhã. Eu confesso-vos que na semana passada estava muito mais aliviado quando aqui foi anunciado pelo pastor Carlos que hoje teríamos o pastor convidado. Vocês lembram-se? Eu fiquei tão aliviado, eu assim. Bem, mas isto era alguma coisa só para eu não criar ansiedade, pronto. Muito bem. Já consegui tirar os óculos. Hoje queria falar alguma coisa que tem a ver com caráter e com caráter cristão. Vivemos dias em que, de facto, esta é uma característica que nos deve fazer sobressair ainda mais sobre os outros. Não apenas um caráter enquanto pessoa, que deve ser um bom caráter, e todos os homens devem possuir esta ansiedade de serem bons, terem boas maneiras para com os outros, tolerantes, etc. Tudo quanto até ao fim e ao cabo Pedro na sua epístola nos fala, mas para além disso, termos um caráter espiritual quer dizer um caráter mais arraigado a Cristo. Eu queria falar alguma coisa e queria-vos dar nota de uma história que chamou a minha atenção na Bíblia e eu espero, não estou muito familiarizado com o cronómetro, mas eu espero realmente não exceder o tempo, mas falar em algumas coisas que são importantes. O texto de Primeira de Reis, no capítulo 21, os primeiros sete versículos contam-nos a história de um homem chamado Nabote, um rei Acabe e a sua mulher Jezabel. E estas três personagens participam numa história em volta de uma vinha que ficava no vale de Jezreel, que quer dizer o lugar onde Deus semeia em hebraico. E Acabe diz a Nabote: dá-me a tua vinha. E continuou: se não me deres, troca-me esta vinha por outra, porque eu darei uma vinha melhor. Mas se também não quiseres, eu pagarei o preço que tu quiseres pela tua vinha. Dá-me, troca, vende-me. Nabote respondeu: eu não posso dar, eu não posso trocar e eu não posso vender esta vinha, porque é herança dos meus pais. Por isso não há dinheiro que possa comprar esta vinha. E enquanto eu não sei se é possível colocar ali os versículos de Primeira de Reis, capítulo 21, os primeiros sete versículos, para lermos então todo este texto. Vamos inclinar as nossas cabeças. Senhor, nesta manhã e de volta da tua palavra, que eu seja apenas um canal para que o teu Espírito faça a obra no nosso meio. Fala tu, Senhor, fala-nos a cada um de nós segundo a necessidade que tu entendas ser necessário restaurar na nossa vida. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Então,
Eu tenho aqui o texto, mas, por favor, eu gostava que todos seguissem e, portanto, sigam também que o texto, estes 7 primeiros versos. Algum tempo depois, houve um incidente envolvendo uma vinha que pertencia a Nabote de Jezreel. A vinha ficava em Jezreel, ao lado do palácio de Acabe, rei de Samaria. Acabe tinha dito a Nabote: dê-me a sua vinha para eu usar como horta, já que fica ao lado do meu palácio. Em troca, eu lhe darei uma vinha melhor, ou, se preferir, eu lhe pagarei, seja qual for o seu valor. Nabote, contudo, respondeu: o Senhor me livre de dar a ti a herança dos meus pais. Então Acabe foi para casa, aborrecido, indignado, porque Nabote de Jezreel lhe dissera: não te darei a herança dos meus pais. Deitou-se na cama, virou o rosto para a parede e recusou-se a comer. Sua mulher, Jezabel, entrou-lhe e perguntou: por que você está tão aborrecido? Por que não come? Ele respondeu: porque eu disse a Nabote de Jezreel: venda-me a sua vinha, ou, se preferir, eu lhe darei outra vinha em lugar dessa. Mas ele disse: não te darei a minha vinha. Disse-lhe Jezabel, sua mulher: é assim que você age como rei de Israel? Levante-se, coma, anime-se. Conseguirei para você a vinha de Nabote de Jezreel. O tema que eu escolhi para a mensagem de hoje é: que valor atribuímos à herança que recebemos? Temos aqui então uma história de 3 personagens em torno de uma simples vinha. E o que é que esta história nos pode ensinar hoje a nós, nos nossos dias? Em primeiro lugar, deixai-me dizer, quando esta história tem início, já o rei Davi tinha saído da cena do reinado de Israel há cerca de 135 anos. E, como sabem, o rei Davi, porque temia a Deus, tinha deixado um reino engrandecido, poderoso. Ainda por cima, este reino foi aumentado no tempo do reinado do seu filho Salomão. Só que agora, este reino deixado por Davi estava fragmentado em 2 reinos muito fracos. Estava dividido. Estava dividido pelo reino do sul e o reino do norte. O reino do sul, que era chamado o reino de Judá, era governado pelos seus descendentes, enquanto o reino do norte, que era chamado o reino de Israel, ele sofria sobre a direção de uma sucessão de reis e de homens perversos. E Acabe era uma destas pessoas. Acabe foi o 7º rei de Israel. Mas ele era perverso. Se vocês quiserem ver, ele é apresentado na Bíblia, em 1 de Reis, no capítulo 16, o verso 30, ele é apresentado desta forma: fez Acabe, filho de Onri, o que era mau perante o Senhor. Agora vejam, mais do que todos os reis que foram antes dele. É uma apresentação, é um título que, de facto, em nada o dignificava. Mas agora vejam, no verso a seguir, diz assim: e como se fora coisa do sumenos andar ele nos pecados de Jeroboão,
filho de Nebate, tomou por mulher a Jezabel, filha de Etbal, rei dos Sidónios, e foi e serviu a Baal e o adorou. Esta era a figura, esta era o contexto. O reino do norte, o reino de Israel, era governado por pessoas que, em vez de servir o Deus verdadeiro, serviam outros deuses. E quando diz aqui que esta mulher, filha de Etbal, rei dos Sidónios, Sidónios era outro nome dos fenícios, era um povo da costa mediterrânea que ficava ao lado do reino de Israel. E este rei dos Sidónios era um rei poderoso e tinha conquistado duas grandes cidades, Sidom e Tiro. E como Israel estava sucessivamente ameaçado pelo rei da Síria e pelo o rei da Assíria, ele pensou fazer uma aliança com este rei dos fenícios para que tivesse mais força, para que não fosse invadida nem por um lado nem pelo outro. E esta aliança foi selada com o seu casamento com a filha daquele rei. A filha, então Jezabel, era filha do rei dos Sidónios. E foi assim que Jezabel se mudou para Samaria. E era tão... Esta Jezabel tinha um espírito tão mau que na carta que João escreve à igreja de Tiatira, lá em Apocalipse, nas cartas das sete igrejas, no capítulo 2, os versos 20, diz que este espírito de Jezabel foi aqui mencionado. Eu até vou ler, porque diz assim, Apocalipse 2, 20, 19 e 20. Eu conheço as tuas obras, o teu amor, a tua fé, o teu serviço, a tua perseverança e as tuas últimas obras, mais numerosas que as primeiras. Isto era uma característica daquela igreja. Mas agora escutem o que é que está aqui escrito. Tenho, porém, contra ti, tolerares que essa mulher, Jezabel, que assim mesmo se declara profetisa, não somente ensina, mas ainda seduz os meus servos a praticarem a prostituição e comerem coisas sacrificadas aos ídolos. Isto é para vocês verem que o espírito de Jezabel atravessa toda a Bíblia até ao livro de Apocalipse. Então, o que eu estou a querer dizer é que o rei da Fenícia não era só, então, um rei político, mas ele era também o sumo sacerdote da sua religião. Por isso é que é Etbal, de nome Etbal, sumo sacerdote de Baal. E Jezabel cresceu, então, mergulhada na adoração a Baal. Quem era Baal? Vocês lembram-se da história de Elias, que desafiou os profetas de Baal, e Astarote? Eram 450 profetas de Baal e 400 profetas de Astarote. E este deus Baal era considerado o deus da terra. Era considerado o deus da fertilidade, o deus da chuva. E é por isso que Elias desafiou exatamente, dando ordens para que não chovesse. E Tiago diz que não choveu durante 3 anos e meio. Até que Elias voltou a pedir a Deus que voltasse a chover. Mas então, Baal era considerado o deus da terra, da fertilidade, da chuva, da vegetação. Era como se aquele povo olhasse para a terra
e para a chuva, como que fosse a chuva que fazia fazer crescer os cultivos dos campos, a vegetação, e com isso fizesse aumentar o gado. Numa palavra, Baal significa o Deus da terra, da posse e da riqueza. Riqueza da terra. Eu, quando estava a ler isto, eu fiz uma pausa. Porque eu acho que nos nossos dias o espírito de Baal persiste. Porque ao homem é dado olhar para a terra, para a sua pujança, para a sua magnitude. E olhar para, em termos de posse. Sabem que, em certo sentido, nós estamos aqui a falar do rei Acabe. E o rei Acabe era uma personagem que tinha poder, que tinha autoridade e que foi impulsado para governar uma nação. Mas sabem que todos nós somos também, em certo sentido, reis e senhores. Não para uma nação, mas da nossa própria vida. Em certo sentido, nós somos aqueles que comandamos ou que temos a última palavra para saber aquilo que nós queremos e dizer como queremos. E todo homem está imbuído hoje na terra deste espírito de Baal. O espírito que olha para a terra e pensa na terra como algo, como se fosse o seu Deus. E o desejo de possuir aquilo que nem mesmo lhe é devido, mas não interessa. O que interessa é ver a glória da terra, reconhecer esta glória como um Deus e querer possuí-la. E é este espírito que eu estou a falar. Por sua vez, Astarote era o rei considerado, ou a rainha considerado esposa de Baal. Era a rainha da fertilidade. E era por isso que o posto ídolo era colocado nos templos de um lado Baal e no outro lado Astarote. E a prática, o culto que faziam, era um culto de danças sensuais. E nesse tempo havia uma manifestação e uma orgia coletiva entre homens e mulheres relativamente ao sexo. Eu não sei se vocês são da minha opinião, mas também neste tempo ninguém mais se preocupa em perseverar o sexo. E há uma banalização da sensualidade na terra, tudo vale. Então, se por um lado temos o rei Baal que olha para a terra como o Deus da terra, a glória da terra, temos também, de um lado, a glória da terra e, do outro lado, as danças sensuais e tudo o que gira à volta disto. E hoje o homem continua a ser seduzido pelas riquezas desta terra, pelos bens deste mundo
E, na verdade, existe muito deste espírito que reinava naquele tempo nos nossos dias. Então, Jezabel era uma mulher que, para além do mais, era uma mulher dominadora, era uma mulher caprichosa e ela era obstinada. E, de facto, ela fez construir a cabo uma casa para Baal, ao lado do palácio de Samaria, como de Astarote, e mandou vir então os 450 profetas lá da Fenícia de Baal e 400 profetas de Astarote, e instalou-os no palácio e sustentou-os em estilo real. É por isso que quando Elias fala com Acabe, lá no verso 1 do capítulo 17, diz que desafia os profetas que estavam a comer à mesa do rei. O dever deles era promover o culto a Baal e a Astarote em todo o país. Então, quando houve este casamento, o rei fez um palácio, e fez o palácio em Samaria. E em 2 de Reis até diz que este palácio era um palácio de marfim. Vejam como estava ornamentado. Mas, não contente com isto, o rei decidiu construir outro palácio, talvez mais pequeno, a 40 quilómetros para o norte, nesta terra, Jezreel. Talvez porque o clima fosse mais ameno, ele decidiu construir lá. Então fez um palácio, um outro palácio, não era o palácio principal, mas vamos dizer que era o segundo palácio, que ficava 40 quilómetros mais a norte. E o interessante é que ao lado deste palácio encontrava-se uma vinha, a vinha de Nabote. E eu não leio em mais lado nenhum a história deste homem. Este homem aparece nesta história e é como que depois da sua morte não houvesse mais nada a dizer sobre ele. É interessante como às vezes os homens têm histórias tão pequenas que não são lembradas por ninguém. Mas Deus não se esquece delas. E Deus não se esquece da sua vida. E Deus não se esquece daquilo que vai em seus corações. Deus não se esquece do seu caráter. E então nós lemos esta história deste incidente do rei a pedir a vinha de Nabote para fazer uma horta. E eu não sei se vocês deram já fizeram conta disto, mas nós temos aqui então um palácio versus uma vinha. E o interessante é que Nabote não tinha inveja do palácio, mas Acabe tinha inveja de uma vinha. Havia uma lei que está lá escrita em Levítico capítulo 25, versos 23 e em Números também, no livro de Números, no capítulo 36, se vocês quiserem ler os versos 7 a 9, em que Deus proibiu que a herança dos filhos de Israel, a herança paterna dos filhos de Israel, passassem de uma tribo para a outra. Passasse de uma pessoa para a outra. Quer dizer que aquilo que o filho herdava do seu pai, ele não podia nem vender, nem trocar, nem dar. E se tivesse necessidade, por alguma razão do seu viver, de dar parte daquela herança, ou vender, ou seja lá o que for, essa parte, essa herança lhe é restituída no ano jubileu,
pagando apenas o diferencial do tempo que tivesse sido usado até vir o ano jubileu. Por outras palavras, não podia uma herança paterna sair das mãos originais de quem pertencia. E se isso acontecesse, era de novo restituída no ano jubileu. Não se esqueçam, herança paterna. E diz que então, esta herança estava ao lado, esta vinha estava ao lado de um palácio. Acabe conhecia a lei de Deus. Ele não seguia a lei de Deus, mas ele tinha sido criado debaixo da lei de Deus. E quando Nabote lhe respondeu, eu não te posso dar a vinha, porque é uma herança dos meus pais, Acabe sabia exatamente o que Nabote estava a dizer. E por isso, nem oferecendo mais do que o valor que seria justo por ela, ele não insistiu e foi para casa, não comeu, deitou-se e virou o rosto contra a parede. Se ele virou o rosto para a parede, o que é que ele estava a ver? Ele não estava a ver mais nada senão a parede. Certo? Mas o que ele no fundo estava ali era a pensar, a matutar. Eu quero aquela vinha e não posso ter aquela vinha. Ele estava a remoer, ele estava de facto inquieto, por isso ele não comia. A sua mulher vem e basicamente diz-lhe isto. Então, mas você é o rei? Ou o que é que você é? Você manda ou não manda? Quem é que afinal você é? Você é um homem ou é um rato? Então que poder é que você tem? Basicamente é o que a mulher está-lhe a dizer. Pá, mas que coisa é essa? Que coisa tão... Pá, isso é uma vinha. Isto é uma coisa tão simples. Mas quem é esse homem? Quem é? Olha, levante-se lá. Coma lá pão, anime-se. Eu vou tratar do assunto. Já que você não consegue, eu trato já do assunto. Basicamente foi isto que aconteceu. Se vocês continuarem a ler, vocês vão perceber o que é que ela fez. Ela fez uma carta em nome do rei. Pegou no anel do rei e carimbou-a, como se fosse o rei que estivesse a fazer isto. Depois enviou essa carta. Aos sacerdotes, dizendo, olha, arranja duas testemunhas que vão dizer que Nabote está a falar mal de Deus. Está a falar mal do rei. Olha, está a transgredir a lei de Deus. Está a levantar aqui uma onda de suspeição contra o Deus e contra o rei. Pela lei, esse homem deve ser tirado para fora, ser julgado e morto à pedrada. Segunda de Reis, o livro de Segunda de Reis, diz que veio Nabote e os seus filhos com ele. Foram julgados pelo povo, pelo falso testemunho.
e foi morto pelo povo à pedrada, ele e os seus filhos. E quando vieram dar essa notícia a Jezabel, Jezabel prontificou-se a ir dizer a Acabe: olha, Nabote já se foi, os filhos também já se foram. Agora a vinha pode ser tua, porque tu és o rei, podes tomá-la. E quando eu estava a ler tudo isto, nada como no tempo presente para nós vermos tudo isto. Falsificação de documentos, prejuro, falsas acusações, falso testemunho e hipocrisia, falando mesmo em nome de Deus. Quando Jezabel escreveu, disse: olha, ele está a blasfemar de Deus. Como quem diz: olha, ele está contra a lei de Deus. Isso não é correto, pois não? Isto faz-me lembrar quando a serpente tentou Adão e Eva, primeiro Eva. Olha, foi mesmo assim? Cria dúvida. Olha, é que Deus sabe, se tu comeres, tu vais ter os olhos abertos como eu. Há sempre aqui um lado piedoso. Há sempre aqui um lado... não é bem assim. Há sempre aqui uma questão que, no fundo, é o espírito que reina nos nossos dias. E quando Jezabel diz: mas qual é o teu problema? Tu não és rei. Sabe, isto alerta para nós cada vez mais termos cuidado. Porque nós podemos ser, então, reis e senhores da nossa vida e sermos seduzidos a ter aquilo que não é devido ter. E é por isso que nos mandamentos a ganância está lá como a parte da cobiça, como algo que Deus abomina. E uma coisa é nós termos ambição e outra coisa é nós termos ganância. E nós podemos ter desejo, e é bom que tenhamos ter desejo de ter. Mas já não é bom quando esse desejo passa a ser ganância. E com certeza Deus não está nesse assunto. Quando o nosso querer deixa de ser uma ambição para ser cobiça, Deus reprova isso. Então, deste incidente que foi tão vergonhoso, 1 Reis 21:25, está registado o seguinte: Deus disse: ninguém ouve, pois, como Acabe, que se vendeu para fazer o que era mau perante o Senhor, porque Jezabel, sua mulher, o instigava. Ok? Vejam qual foi o recado, a mensagem que Deus deu. Nunca houve ninguém como Acabe que se vendeu para fazer o que era mau perante o Senhor, porque Jezabel, sua mulher, o incitava, o instigava. Existe uma luta travada entre as forças espirituais para roubar a nossa herança. Eu disse que esta herança era a herança paterna do Pai.
Diga uma coisa, quem é o nosso Pai? É Deus. Foi Ele que nos fez herdeiros com Cristo. Por isso nós somos chamados co-herdeiros. Muito bem. Mas essa herança que nos foi dada por Ele, nós não fizemos nada que pudéssemos adquirir, mas quando recebemos o seu Filho, nós recebemos a herança do Pai. Nós temos direito às promessas que o Pai fez. E isso é nosso. E sabe uma coisa? Ninguém nos pode fazer tirar isso a não ser nós mesmos. Porquê? Porque somos reis e senhores da nossa vida. E às vezes nós somos tentados a abrir mão da nossa herança, da herança que Deus já nos deu, a troco de alguma coisa que nos parece ser melhor. E se eu quiser espiritualizar isto aqui, até diria, é mesmo a bênção de Deus. Olha, eu tinha um bocado assim e agora tenho um bocado assado. Olha, eu só tinha isto, agora eu tenho muito mais. E confundimos as coisas. A lei da propriedade e a lei dos bens não era só para a terra, era para os bens. Imaginem, eu tenho um carro, está tão velhinho, e agora o grão-duque, com aquela espada que ele tem, chegou ao pé de mim e disse, olha, dá-me lá o teu carro, que eu gosto tanto dele, e toma lá o meu, porque... E eu diria, ui, isto é mesmo a bênção de Deus. Não é? Sabe uma coisa? Nós temos que avaliar aquilo que nós temos. Até porque, como o pastor Paulo já falou aqui muitas vezes, prosperidade não se mede naquilo que temos, mas naquilo que fazemos. Se vocês se recordarem, Jesus falou de uma parábola dos talentos e durante muito tempo eu nunca consegui compreender como é que Jesus, que não faz exceção de pessoas, que trata todos por igual, que para ele não há macho nem fêmea, não há servo nem livre, não há judeu nem grego, porque é que distribuiu talentos diferentes? A um deu 5, a outro deu 2, a outro deu 1. Mas ele não é o mesmo? Será que ele, então, não está a fazer acessão? Eu nunca consegui compreender isto. Mas, no fim, eu cheguei a compreender entre bom servo e fiel. No pouco foste fiel, sobre muito te colocarei. E, muitas vezes, nós não temos esta noção. Nós queremos logo ter tudo sem ter capacidade para fazer aquilo que está ao alcance daquilo que Deus nos pede. E misturamos tudo e pensamos, como somos filhos de Deus, como somos reis, nós temos direito a tudo, então isto é sinal de bênção. E damos e largamos aquilo que Deus já nos deu. Largamos a nossa fé, largamos a nossa... intimidade com Ele, largamos aquilo que Ele quer de nós, que Ele nos deu, para termos acesso àquilo que achamos ser a sua bênção e que nada mais é do que procedermos a uma venda e uma troca por aquilo que é contra Deus. Acima de qualquer coisa, acima de tudo, Provérbios 4, 23, guardemos
o nosso coração, pois dele depende toda a nossa vida. Irmãos, esta vinha representa a nossa herança. E é interessante reparar neste contraste, e é o primeiro contraste da história. Há aqui dois. O primeiro é um palácio com uma vinha. Se este palácio era o palácio de Acabe, se Acabe tinha como referência o deus Baal, significa que este palácio representa tudo aquilo que a terra pode oferecer. E reparem que Acabe foi construir este palácio na terra de Jezreel, na terra que é a terra onde Deus semeia, onde Deus planta. É o bocado disse que nós temos uma herança. Somos herdeiros de Deus. O nosso Pai é Deus. E sabem, foi Ele que nos plantou numa terra. E esta terra, nós vivemos lado a lado com a terra de Baal, a terra da ganância, a terra da glória, da pujança, daquilo que a terra pode oferecer. Mas sabe uma coisa? Nós podemos estar na terra e não ser contaminados por a terra. E é por isso que Jesus diz, vocês estão no mundo, mas não ameis o mundo, nem aquilo que o mundo dá. Estamos lado a lado, mas não temos que estar contaminados com isso. Por contra, as forças do mal querem invadir o espaço, a herança, aquilo que nos pertence. Querem nos roubar, tirar. E este é o primeiro contraste na nossa vida. Vamos estar atentos para que isso não aconteça. Como filhos de Deus, nós possuímos uma vinha, uma herança em Cristo, adquirida com o seu precioso sangue. E o inferno enviou Acabes, Jezabéis, para destruir esta herança. Mas, ainda que possamos nem sequer ser reconhecidos pelos homens, que tenhamos um coração livre para que Deus veja. Amém? Nabote recusou três coisas: prestígio, crescimento e dinheiro. Quem é que estava a pedir? Não foi um mensageiro do rei. Quem foi falar com ele não foi uma pessoa qualquer, foi o próprio rei. E isso é uma questão de prestígio. Imaginem, agora o grão-duque a vir falar com cada um de nós. Até nem sabemos onde é que nos devemos de pôr. Caramba! Estão a perceber? Ele falou comigo. Ele veio me pedir. Com certeza que se eu aceitar, eu vou ser reconhecido no reino dele. Eu vou ser falado no seu reino. Eu vou ser provavelmente alguém destacado. E ele vai me colocar num lugar que não me vai faltar nada. Prestígio. Por outro lado, Acabe estava-lhe a dizer, olha, este negócio pode envolver crescimento para ti. Porque olha uma coisa, tu dás-me essa vinha e eu vou-te dar uma outra maior. Até é melhor para ti. Tu vais ser dono de uma vinha muito maior. Deus fará fazer crescer-nos
na medida que ele acha que é a medida certa e no momento que ele acha que é o momento certo. Se nós não abrirmos mão daquilo que ele mesmo já nos deu, se nós nos ocuparmos na vinha que ele nos deu, é ele que dá o crescimento. Nabote não se desfez da sua herança para conquistar algo que era aparentemente maior. Então não devemos aceitar o alimento do nosso ego. Nós devemos crescer na medida certa, que é crescer à medida e estatura completa de Jesus. E quando fazemos isso, nós crescemos naquilo que é o seu coração, naquilo que é a sua mente, naquilo que é o seu caráter, que é sempre muito mais superior que aquilo que é o caráter do homem. Porque os seus pensamentos são sempre muito mais elevados que os nossos pensamentos. E os seus caminhos são muito mais acima do que os nossos caminhos. Amém? Por fim, Nabote recusou dinheiro. E muitas vezes, quando se trata de dinheiro, muitas vezes nós esquecemos família, amigos, princípios, ministérios, e até muitas vezes esquecemos Deus. Porque achamos que os problemas são sempre e todos resolvidos através do dinheiro. Achamos que comprando, gastando, pagando, conquistando, vai-se resolvendo uma série de problemas. Nabote entendeu que não. E ele recusou ter o dinheiro do rei. Aquilo que ele quisesse pedir, foi a última proposta dele. O valor que tu achares. Nabote recusou, porque entendeu que acima disso está um valor muito mais elevado, que era aquilo que Deus depositou nele. Sejamos sábios, como foi Nabote. Não abramos mão da herança que Deus já nos deu. Não troquemos isso em nome de qualquer conforto que nós possamos ter, porque logo a seguir vamos terminar num vazio. Nabote ensina-nos a guardar aquilo que o Senhor nos deu como herança. Eu quero terminar falando-vos então do segundo contraste. Primeiro contraste, a vinha ao lado de um palácio. E o que é que isso significa? Segundo contraste, a vinha a ser substituída por uma horta. O que é que Acabe queria? Ele queria manter a vinha, não? Acabe diz, eu quero a tua vinha para fazer dela uma horta. E olhem, a vinha representa tudo aquilo que tem raízes na nossa vida. E se a vinha era a herança dos pais de Nabote, aquilo que tem raízes na nossa vida é aquilo que Deus já nos deu. E isso deve ganhar em nós uma força que nós permaneçamos arraigados, edificados, enraizados em Jesus. Porquê? Porque ele diz que é a videira verdadeira. Então, o que nós estamos a ver aqui é que é uma troca que é sugerida por uma vinha, a herança, Jesus, que é a videira, por uma horta. Uma horta representa tudo aquilo que é passageiro.
Uma horta representa aquilo que é fugaz, não tem raízes profundas. Uma horta representa tudo aquilo que nos pode dar satisfação momentânea e depois é tirada fora, é substituída, é virada de novo por outra coisa qualquer. Uma horta representa aquilo que não tem raízes. Não troquemos nada por nada ser a vinha que é Jesus por aquilo que é passageiro. Acabe quis fazer isso, quis pagar por isso, mas Nabote escolheu perder a sua vida e a vida dos seus filhos, mas permanecer arraigado à herança que tinha recebido dos seus pais. E isto dá-me uma força demais, porque isto tem a ver com caráter. Eu próprio não sei. Se eu estivesse no lugar de Nabote, o que é que eu faria? Sabem, uma coisa é nós morrermos por uma causa. E outra coisa é nós vermos os nossos filhos morrerem por essa causa que é injusta. E eu não sei, sinceramente, se Deus me daria força suficiente, porque eu não me importo com a minha vida, mas morrer, fazer morrer os meus filhos, que são dominados à herança do Senhor, por algo que é injusto, que é falso, que tem perjúria, é difícil. Mas isso tem a ver com caráter. Nabote permaneceu firme até ao fim. Ele não transgrediu os mandamentos de Deus. O que é que nós somos? Vinhas ou hortas? Nesta manhã fica o desafio. Nem a morte apagará a história de quem serve o Senhor. E eu quero vos dizer nesta manhã, não há vitória sem luta. E não há ressurreição sem morte. O inimigo sempre vai pensar que sai vencedor. Mas Deus que está nos céus tudo vê. Tudo conhece. E Ele vai operar ao seu jeito. Vocês sabem o que aconteceu, se vocês continuarem a ler Primeira de Reis. Elias foi ter com Acabe e profetizou. E o sangue de Acabe foi derramado naquele mesmo lugar. A casa de Acabe foi destruída. E até os cães comeram Jezabel. Nem sequer teve lugar para ser colocada na sepultura. Diz o texto que apenas sobraram a sua caveira, as suas mãos e os seus pés. Tudo o resto foi comido pelos cães. É tempo de restituição. Tínhamos a certeza que Deus fará retornar tudo de volta para nós. Sabem que se nós não negociarmos aquilo que Ele já nos deu, se nós não quisermos ter por meio os indivíduos outras coisas que aparentemente até parecem ser a bênção de Deus, Ele é fiel e justo para nos dar a coroa da vitória. E por fim, fazermos parte da galeria dos heróis da fé. Hebreus 11, no verso 38, depois de fazer um relato de todos aqueles homens que tiveram fé,
ele fala de outros e diz assim: homens dos quais o mundo não era digno. É. Podem ser mortos, podem ser apedrejados, mas permanecem firmes. Efésios 1:11 diz: nele, em Jesus, fomos feitos herança, predestinados segundo o propósito daquele que faz todas as coisas conforme o conselho da sua vontade. E no verso 13 diz que nós fomos selados com o Santo Espírito da promessa. Verso 14, que é o penhor da nossa herança, até ao resgate da sua propriedade em louvor e glória. Amém? O Senhor já veio, o ano jubileu, para nos dar tudo aquilo que Satanás nos tirou. Hoje somos sua propriedade, somos sua herança. Não demos, não troquemos, não vendemos essa herança por nada. Amém? Senhor, nesta manhã ajuda a cada um de nós a guardar o teu ensino, as tuas promessas, a guardar aquilo que tu já nos deste. O teu amor, a tua paz, a tua misericórdia, o teu espírito. E não nos deixes contaminar com o espírito deste mundo. Mas ajuda-nos a cada vez mais sermos lâmpadas, sermos luz, sermos sal para os outros. Que sejam os outros a ter inveja de nós e não nós a termos inveja de tudo quanto eles têm. Senhor, nesta manhã nós te pedimos que a tua bênção seja enriquecedora nas nossas vidas e que represente tudo aquilo que precisamos. Senhor, faz-nos, Senhor, caminhar cada dia mais na tua luz, no teu caminho, na tua vida, em teu nome. Amém. Amém. Que Deus ricamente nos abençoe. Amém.